São José do Rio Preto. É uma boa cidade, com orgulho no peito e muita felicidade. Temos uma represa, muitos restaurantes bons, bichos uma beleza, eles cantam vários sons. E lá para o centro, cultura vai encontrar. Se olhar para dentro, todos irão adorar. Mas nem tudo são flores, e não chegamos ao fim. Ainda temos dores, com o sistema assim. Ruas estão furadas, os carros vão destruir. Quebraram as calçadas, precisamos investir. O Rio Preto tem lixo, e nós queremos limpar. Trabalho e capricho, nós podemos melhorar. O povo excelente não para de suplicar. Parem nossas enchentes, não queremos ir nadar. Parece brincadeira, mas todas as estradas, por mais que você queira, estão interditadas. Essa realidade. Queremos mais justiça. Falamos a verdade quando ela atiça.